do ano passado. Fora dele estava muito mais frio do que está hoje. Olha o dia maravilhoso que saiu. Posso pedir uma música para vocês, entenderam? Então segura aí. Um, dois, três. Segura aí, Marcelo. Negócio é o seguinte, amigo. Dizer pra você que tem um amigo de vocês. Não, tem um amigo de vocês aqui. Que eu acho que cada cidade tem uma pessoa, né, que estende a mão, que abre as portas. Bela Vista, nosso amigo Elpidio Júnior, nosso amigo, companheiro, meu amigo Elpidio, um abração pra você. Sempre acreditou no Ramiro e Alessandro. Vitor Hugo, lá do Jornal Tribuna, sempre ele falava: Ratinho, traz os caras. Alô, meu amigo Marquinhos, lá da Mocambos também, amigo de vocês, gosta, comprou um CD de vocês. Rudinei lá da... Rudinei da Pizza Mania, abraço pra você também. Ó, eu vou pular aqui o esquema deles aqui, ó. Porque a música que eu toquei na rádio, quando estourou a música do Gurizinho, falando sério...